com vocês, olha eu aqui, voltei para mais um vídeo pro canal. Pois é, gente, mais um vídeo aqui. Eu tô bem empolgada, bem animada e bora gravar, né? E o vídeo de hoje é um vídeo que eu não ia gravar, tá? Mas eu achei legal e então decidi gravar para vocês, que é o vídeo de metas para 2021. Gente, tô com tantos planos para 2021, tantos planos, tô bem animada assim que eu quero muito que dê certo, sabe? Então é isso. Então eu vou falar para vocês cinco metas que eu tenho para esse ano, tá? E eu espero muito que vocês gostem. É a primeira vez que eu vou fazer um vídeo desse tipo, nunca tinha feito. Na verdade, eu nunca me planejei com nada, gente. Eu não sou nada organizada, tá? Vou ser bem sincera. Nada organizada, eu não tenho nada de negócio de listinha, nada disso. Isso não funciona para mim. Mas esse ano eu quis mudar, né? Eu quero que o 2021 seja um ano de muita mudança na minha vida. E eu espero que para melhor, né, gente? Então eu resolvi fazer esse vídeo, resolvi colocar algumas metas aí nesse ano. Eu espero muito que dê certo, tá? Então eu espero muito que vocês gostem. Já vai deixando aquele joinha bacana pra mim. Se inscreva no canal, ative o sininho das notificações. Nos siga também no Instagram, pessoal. Esse ano eu quero interagir mais por lá também, tá? Lá no Instagram. Então, assim, eu vou deixar passando aqui. E você nos siga lá, que eu vou soltar muito spoiler por lá, tá? Todos os preparativos aí do Urso Baloeiro. Vai ter também a festa da pequena. Da pequena sereia. Da Barbie Serena Maria Rita. Que eu já vou começar e vou soltar muita coisa por lá. Então, nos siga lá pra você não perder nada, tá bom? Então, é isso. Bom, pessoal, a primeira coisa que eu quero fazer esse ano é. Além da vacina, é claro, porque a vacina sim está na minha meta, mas eu vou falar dela por último. Então, assim, eu quero ter uma vida mais saudável. Então, a primeira meta aí, ó, número um, é ter uma vida mais saudável. Gente, e eu acho que vai ser a meta mais difícil, sinceramente, porque, meu Deus, eu sou muito comilona. Eu gosto muito de coisa nada saudável, sabe? Eu tenho um certo problema com refrigerante. Eu tomo muito refrigerante. O que é errado, Brasil? Porque faz mal. Então, esse ano, o que que eu quero fazer? Eu quero mudar, sabe? Eu sei que é aos poucos, né, minha gente? Assim, de uma hora pra outra, a gente não vai conseguir cortar assim radical também, não vai dar certo. Então, eu quero aos pouquinhos, sabe? Até conversei com meu marido, com a minha mãe, pra gente tentar ter uma alimentação melhor, né? Não comer tanta bobeira, a gente janta muito tarde e todo dia é uma coisa diferente. Tem dia que é lasanha, panqueca, é tudo coisa que engorda, sabe? E que a gente come tarde, depois vai dormir, gente. Aí engorda mesmo, né? Então, esse ano eu quero tentar ter uma vida mais saudável. Eu quero ver se eu consigo fazer exercício, sabe? Igual eu disse, começar aos pouquinhos, devagar, porque eu sou muito, muito, muito preguiçosa. Então, eu preciso mudar isso na minha vida, sabe? Pra mim ter uma qualidade de vida melhor, pra mim trabalhar melhor, eu carrego muito peso devido às decorações, então já dificulta também. Então, assim, eu fico muito cansada, muito, muito, muito. Então, isso é uma coisa que eu preciso realmente, por questão de saúde, mudar. Então, a minha primeira meta esse ano é mudar os meus hábitos, mudar minha alimentação e vamos ver o que vai dar, né? E paciência. Então, é isso. A minha segunda meta esse ano, minha gente, minha segunda meta é trabalhar bastante. Eu quero fazer muita festa, se Deus quiser, mas para isso a gente vai depender da vacina, né? Então, querida, venha, só vem, só vem, né? Então, eu quero fazer bastante festa, quero trabalhar bastante, quero me dedicar ao máximo às decorações, né, que eu pegar, me dedicar a festas novas, fazer projetos diferentes, tá? Eu quero muito, muito mudar também os estilos de decoração, porque decoração é uma coisa assim que muda sempre, né, gente? Sempre, sempre tá mudando. Então, eu quero esse ano mudar. Mudar muita coisa. Agora com os painéis redondos, a gente ficou muito limitado, só aquilo, a festinha pequena, então painel redondo, cilindro só. Então eu quero mudar. Porque sim, dá pra se fazer uma festa linda com painel redondo e com mais coisas, né, gente? Você põe um painelzinho retangular do lado. Então eu quero mudar os estilos de festa, quero fazer umas festas bem legais, diferentes esse ano. Então são alguns projetos que eu tenho aí, pra inovar, pra não ficar só naquilo, né? Então, as festas que eu pegar esse ano é uma meta minha mudar elas, sabe? Me dedicar ao máximo para que elas fiquem cada vez melhor, né? Cada vez agradar mais o cliente. Então,
É isso, eu quero muito, muito me dedicar às decorações também esse ano para que fiquem bem legais. A minha terceira meta, gente, também esse ano é gravar mais vídeos. Sim, eu quero me dedicar mais ao canal. É, vocês viram que eu tô tentando, né, gente? Fácil, não é, pessoal, não é. Porque é, não é só aqui. Se fosse só esse meu trabalho, era fácil. Fácil, né? Porque tem gente que só vive do YouTube e a gente sabe que dá uma trabalheira que só Deus, né? Mas assim, no meu caso, se eu vivesse só disso, era mais fácil, que eu teria tempo para me dedicar, teria tempo para gravar mais vídeos, teria tempo para cuidar daquilo, só do canal. Mas não é assim, né, gente? Eu tenho a minha casa, eu tenho a minha família, eu tenho as coisas que são essenciais que a gente tem que fazer todos os dias. Eu tenho o meu trabalho, eu tenho que atender cliente pelo WhatsApp, que toma muito tempo. Eu atendo cliente aqui em casa também. Então, assim, é muita coisa. E aí, às vezes, quando a gente surta e a gente tá cansada, a gente só quer sumir. Sumir, sumir e ficar trancada dentro de casa e não sair pra rua pra nada. É bem assim. Então, assim, não é fácil. Mas esse ano, de verdade, eu quero me dedicar muito, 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 muito ao canal. Eu quero mudar muita coisa. Eu quero interagir mais nas redes sociais, também no Instagram, sabe? Eu ainda não sei como que eu vou fazer isso. Não sei. Mas eu quero mudar. Então, tô começando já, desde o início, né, de janeiro. Tô gravando mais vídeos, tô tentando me dedicar mais. Eu espero que dê certo, porque eu tô muito, muito animada, de verdade. E aí, pessoal, o que eu tinha pensado aqui pro canal, né? Eu quero muito que o canal tenha uma rotina também. Então, eu pensei em gravar vídeos, soltar pelo menos dois vídeos na semana. A minha ideia é soltar três, tá? Que seja segunda, quarta e sexta. Mas eu não sei se eu vou conseguir, tá? Final de semana eu nem me arrisco, porque eu não tenho condições nenhuma de soltar vídeo final de semana por conta das festas, então não dá tempo. Mas a minha intenção é soltar segunda, quarta e sexta. Vamos ver se eu vou conseguir. Se não, quarta e sexta, tá? Vamos ver o que vai dar certo. É uma meta para esse ano soltar no mínimo dois vídeos pro canal e por semana, né? E é isso. Bom, a minha quarta meta também é relacionada ao canal. E eu quero fazer o meu quartinho, tá? Eu quero ter o meu, digamos, estúdio, né, gente? Não é estúdio, mas é o meu quartinho para mim poder gravar, tá? Vamos começar já a mexer nele amanhã. Já compramos as tintas para pintar. Não vai ser esse que eu tô sentada aqui. Embora esse quarto precise de uma tinta, né? Porque está muito sujo. Então eu acho que eu vou só pintar ele. Mas vai ser o outro quartinho. E eu tô muito, muito empolgada. Então, assim, daqui uns dias vamos ter alguns cenários. Eu quero montar quatro cenários lá para mim gravar. E eu acho que vai ficar muito legal. E vai super, super me incentivar a gravar mais, né, para vocês. Depois que a gente tem um cantinho da gente sabe que aquele cantinho é pra isso, a gente vai fazendo, né, conforme a gente gosta, colocando, né, pecinhas de decoração que a gente se identifica. Então, eu acho que vai ficar mais gostoso do que sentar aqui, né, nessa bagunça toda e gravar. Então, eu quero muito, muito, muito que fique bem bonitinho, bem aconchegante. E quero gravar muitos vídeos pra vocês lá. Tô com muita coisa na minha cabeça pra esse quartinho, gente. Não sei se eu vou conseguir fazer tudo, provavelmente não, né? Mas a gente vai fazendo aos pouquinhos e é isso, né? E vai ficando com a nossa cara. Então, uma meta esse ano é fazer o meu cantinho de gravação, tá? E a quinta e a mais importante de todas, a minha meta esse ano é tomar a vacina. Que a minha família também tome a vacina, né? Na verdade, eu quero que o planeta tome essa vacina. Que nós possamos ser imunizados aí da Covid, né? E que venha logo, gente. Só vem vacina, só vem. E eu não quero nem saber da onde vai vir a vacina. Eu vou tomar, não quero nem saber. Muita gente fala assim, que não, a minha sogra mesmo é uma que fala que não vai tomar. Mas, menina, não quero nem saber. Só vem, só vem. E eu só quero que ela venha, gente. Da onde vai vir? Só Deus sabe. Mas eu só quero que ela venha, eu só quero tomar essa vacina, né? Para que a vida possa voltar ao normal. E como eu disse, embora eu acho que não vai voltar ao normal 100%, mas que ela volte, né, aos pouquinhos, que a vida vai se ajeitando novamente, né? Para que nós possamos sair na rua sem medo, nos abraçar sem medo, visitar os nossos amigos sem medo, fazer uma festinha sem medo, né? Então eu só quero que ela venha.
para que a gente seja todos imunizados, para que a gente não tenha mais medo de nada, para que a nossa vida volte aí aos pouquinhos ao normal, né? Porque não é fácil, gente. Então, ó, vem vacina, vem. Da onde você tiver que vir, vem que eu quero tomar a vacina. Eu quero tomar a vacina. Então é isso. Eu espero muito que esse ano seja um ano diferente para todo mundo. Seja um ano de muitas vitórias, muitas bênçãos, que seja um ano assim abençoado. Seja um ano de muitas festinhas para nós festeiras que amamos, né? E que 2021 seja um ano para ficar também aí marcado para muita gente, mas pelo contrário, né? Que seja um ano aí de libertador, que seja um ano de cura, que seja um ano da vacina, que seja especial, né? Que a gente tenha muita saúde, porque o resto a gente corre atrás, gente. A única coisa que a gente tem que pedir mesmo na vida é saúde, porque o restante, meu amigo, a gente corre atrás, não é mesmo? Então é isso. Se você gostou desse vídeo, deixa aquele joinha bacana, se inscreva no canal, ative o sininho das notificações para não perder nada do que acontece por aqui, tá bom? E é isso. Um super beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!